for a second or two as he left the pit lane. Olá, você começa mais um programa Esporte Mágico aqui pela Nova TV, Canal 13. E hoje vamos falar do Franca Basquete, uma passagem ali no G4, vamos falar do jogo Brasil-Uruguai e um papo aqui falando um pouco dos estaduais com destaque para o Paulistão. Comigo, o comentarista Ricardo Costa e hoje dois ilustres personagens da nossa história do basquete aqui conosco como convidados. Um já tem cadeira cativa aqui, Hélio Rubens Garcia e o Chuí. Chuí, começo por você. Muito obrigado pela sua presença. Seja bem-vindo. Obrigado pelo convite. É sempre um prazer estar aqui no seu programa, Esporte Mágico. Tem uma repercussão muito grande na cidade. E também é um prazer estar bem acompanhado, né, e falar do esporte, que é a nossa praia. Legal, tá aí o diretor da Chuí Chua Esportes. E agora ele. De vez em quando ele dá uma sumida. O cara tem tanto compromisso, vai cobrir as Olimpíadas aí num canal da TV. Deixa ele vai falar, ele vai ficar à vontade. Hélio Rubens Garcia, meu capitão, que prazer tê-lo conosco aqui hoje no Esporte Mágico. Seja bem-vindo. Obrigado, Gonçalo. Prazer é todo meu na presença aqui do Chuí, atleta que eu tive o orgulho de jogar junto e de lançar junto, como grande jogador. Do Ricardo, esse especialista em todos os esportes, e à disposição desse famoso Esporte Mágico, tão querido e com tanta audiência, que para nós é uma obrigação e um prazer enorme estarmos aqui falando alguma coisa sobre esporte, principalmente. Legal, muito bacana. Não é todo dia que tem duas lendas do esporte. Para nós francanos, é um prazer. Chuí, que jogou demais. Foi um dos asas. Eu brinco com o Hélio. Quem foi melhor? Chuí, Fernando Minuti ou Rogério? Ah, cada um na sua época. É, ele fica ali. Mas, de fato, os caras jogaram muito. Hélio, Chuí, Franca fez a sua partida contra Sorocaba, uma vitória ali, até meio apertado, né, no final. E alguns destaques, eu até destaquei aqui, o Schneider fez 15 pontos, 4 rebotes, o Bruno 19 pontos, 9 assistências, o Kurtz 18 pontos, o Isaac 21 pontos, cestinha do Franca, o Neto Sorocaba, esse cara joga demais, é o cara ali, hein, se não fosse esse Neto, o Sorocaba nem sei onde estava. Eu começo, Hélio Rubens, por você. Eu te pergunto, coletivamente, o time de Franca está melhorando? Olha, eu acho que está, porque é formado por jovens que têm potencial e que seguramente no futuro poderão se transformar em grandes jogadores. Alguma coisa eu não concordo, né? Porque está certo que foi obrigatório a formar um time jovem, achando que tem futuro, jovens promissores, e com isso, só com isso, perde um pouco a competitividade, coisa que o basquetebol de Franca sempre teve. Franca é a capital nacional do basquete, não é só pela tradição de mais de 60 anos ininterruptos, mas principalmente porque é a cidade que detém o maior número de títulos conquistados da história do basquetebol brasileiro. Então, se você tem um time jovem, porque hoje precisa de patrocínio, patrocínio é dinheiro, e o patrocinador quer retorno, então não é fácil conseguir patrocínio. Então, quando você tem um time jovem, em formação, visando o futuro, ótimo, objetivo que a tradição está sendo mantida. Não vai acabar. Agora, em termos de resultado, é só o tempo, meu cara, porque é muito difícil de conseguir, a curto prazo, um time sem alguns jogadores mais experientes, com mais tarimba, com melhor nível técnico, porque os outros times têm isso. E nós, muitos, às vezes com razão, às vezes não, não aceitam. Porque a competitividade é fundamental no esporte. Você vai lá, o que que acontece com o torcedor? Quando o time ganha, ele se sente vencedor, está com energia. Quando o time perde, ele se sente perdedor, ele se revolta, ele xinga, ele não gosta. Ele é muito e nós sempre tivemos competitividade. Eu acho que está faltando, de alguma forma, conseguir uma estrutura, melhorar a estrutura para adquirir competitividade. Isso significa equipe de melhor nível técnico. Legal. O Chuí, muito bacana, muito feliz o comentário do Hélio. Flamengo aqui em primeiro, o Bauru em segundo, aí você vê aí o paulistano em terceiro, o basquete cearense. Eu te pergunto, nenhuma novidade, né? Flamengo e Bauru, e esse basquete cearense com o trabalho que tem lá, Duda, tem Joel, o Pedro Bial,
o Alberto Bial, irmão do Pedro Bial, né? O Alberto Bial está fazendo um bom trabalho lá no basquete cearense, não é verdade? Podemos falar que esse ano foi o ano do basquete cearense, né? Uma equipe que chega a primeira vez entre os quatro, no G4, e tem um jogo contra Vitória, o último jogo em casa. Se ele ganhar, ele vai estar classificado entre os G4. É uma surpresa. É um mérito do Bial por todo esse trabalho dele, por esses anos. É uma equipe, assim, nem tão forte, digamos, em qualidade individual, mas que se acharam coletivamente. E alguns jogadores jogando acima da média do ano passado no time deles, né? E deu essa consistência. Então tá de parabéns. Quando o grupo se organiza e consegue jogar junto, né, você acaba tendo esses resultados acima da média, que essa era uma virtude do professor Hélio Rubens, né, durante a prática dele de fazer um grupo funcionar melhor, num custo mais eficiente. É, para a gente fechar esse bloco aqui, Hélio, Ricardo, você tem uma pergunta aí para o Hélio, para o Chuí? Sim, eu queria ver com o Hélio, considerando o momento atual do Franca Basquete, se... a campanha, nono colocado nessa primeira fase, é compatível com o elenco que foi montado? Ou superou ou decepcionou? Eu acho que está de acordo com o nível técnico da nossa equipe. E isso, o nosso povo não aceita. O francano não aceita. Quer dizer, nós que convivemos com isso, sabemos da necessidade, principalmente financeira, para ter uma equipe, porque hoje... O patrocinador, ele quer resultado, ele quer retorno. Eu convivi com isso a vida inteira. Eu chegava para pedir um patrocínio, quanto você está precisando? De tanto. Tanto? Esse time pode ser campeão? Quantos jogos televisionados eu vou ter? Qual que é a média de público que atende? Você é obrigado a responder isso, e você não pode mentir. Então, nós estamos com o basquete aí, a tradição está sendo mantida, mas eu vou fazer um alerta e um estímulo para que a gente encontre uma estrutura capaz de transformar esta participação, ou que seja na próxima temporada, numa equipe competitiva e não somente participativa. Legal, muito bacana. Olha, a gente vai ao intervalo e no próximo bloco muito mais para você. Não saiam daí. Que tal um lugar para você se deliciar e divertir? A Marena Sorvetes. Venha se surpreender com a qualidade dos sorvetes e toda a estrutura da Amarena, que conta com uma ampla área para as crianças. Marena Sorvetes. Fica na Avenida Doutor Ismael Alonso e Alonso, 945, ao lado do Habibis. Telefone 3721-8626. A Marena Sorvetes. Quer um sapato fino e confortável? Isso é Andar Leve. Social em couro legítimo com a qualidade do verdadeiro calçado francano. Você ainda não tem um Andar Leve em sua loja? Acesse o site e saiba mais. www.andarleve.xpg.com.br. andarleve.xpg.com.br. Grandes lojas do Brasil têm um Andar Leve. Andar Leve. Qualidade e conforto para os seus pés. Sabe aquela refeição com aquele tempero caseiro? Barracão Restaurante é o lugar onde você encontra o prato feito, self-service, marmitas e marmitex, sempre acompanhado de uma deliciosa salada. Que fome! Venha logo, Avenida Elisa Verzola Gozuem, 2256, na Vila Scarabucci. Telefone 3702-0060. Barracão Restaurante. Delicie-se! É
Estamos de volta com o Esporte Mágico aqui pela Nova TV e hoje com duas presenças ilustres aqui, o nosso grande Hélio Rubens Garcia e o Chuí, diretor da escola Chuí Chuá Esportes. E vamos agora ao quadro Você no Esporte Mágico. Você manda o seu vídeo aqui para nós e você aparece aqui. A gente vai ver um vídeo aí do pessoal aí no Escarabuce, batendo sua bolinha e manda da sua rua, do seu ginásio e não deixa de falar de que bairro que você é aqui da cidade de Franca. E repito, você está aqui, você vê no rodapé aí o telefone por WhatsApp e aparece aqui no Esporte Mágico. Vamos agora de campeonato estaduais. O Cruzeiro venceu o Atlético Mineiro. Eu nem quero dar ênfase a esse jogo, não. Uma brigaiada lá, uma coisa, uma baixaria. Eu vou, daqui a pouco, tem um assunto que a gente vai abordar. Eu vou falar que aqui, literalmente, é o terceiro mundo, porque não se pune ninguém. Infelizmente, é o nosso Brasil. No Rio de Janeiro, o Flamengo perdeu para o Madureira. O Fluminense ganhou Volta do Boa Redonda. Vista por Volta Redonda. O Ricardo é bem afiado aí. Perdeu por Voltaço Redondaço, assim que se chama lá no Rio de Janeiro. O Fluminense venceu o Boa Vista e no clássico o Vasco bate mesmo. O Vasco pegou os clubes do Rio pra crista. Ele não perde pra ninguém. Foi rebaixado, mas o grande Vascão. Você tem um destaque aí do Campeonato Carioca, além dessa vitória do Vasco diante do Botafogo? Não, o destaque é exatamente esse, Gonzaga. Sobrou apenas o Vasco como invicto, né? Nesse meio de semana, Flamengo e Vasco jogam. O Vasco é o único invicto da competição. O Botafogo perdeu a invencibilidade. E o Flamengo, com essa derrota, completa 4 jogos sem vitória, 4 jogos sem marcar gols, sendo 3 derrotas para o Confiança, Atlético Paranaense e para o Volta Redonda. Decepcionante a campanha, Gonzaga. Legal. Olha, o Campeonato Paulista, que tem o Paulistão, que tem um regulamento mais estúpido que eu já vi. Eu não engulo esse regulamento de maneira alguma. O Ricardo adora esse regulamento, daqui a pouco ele explica. O Corinthians venceu mais uma vez. O Corinthians, quando não joga muito bem, ganha, joga bem, goleiro. O time acertou, saiu ali, Renato Augusto, Jadson, Ralf, outros jogadores, mas o time está bem. É dos paulistas, é o melhor time. O Palmeiras levou um cacete do Água Santa. Eu não sei não, viu? Água Santa, com todo respeito, essa simpática equipe. Mas, Ricardo, eu volto a pergunta para você. Depois eu quero até a palinha do Hélio e do Chuí. O que acontece com o Palmeira? Gonzaga, essa é a pergunta que todos os palmeirenses querem a resposta. Mandaram o Marcelo Oliveira embora? Porque aqui é uma cultura de mandar, por isso eu quero perguntar para você. Essa infeliz cultura de trocar técnico achando que é a solução. O Cuca veio, coitado do Cuca, acho que ele está penando, ele não está dormindo. Gonzaga, não tem explicação tudo isso que vem acontecendo com o Palmeiras. 4 derrotas consecutivas nos 4 primeiros jogos do Cuca. A única coisa talvez que sirva aí de alento é que o Cuca é muito supersticioso. Quando ele assumiu o Atlético Mineiro, nos 6 primeiros jogos foram 6 derrotas, né? Então tá aí talvez uma esperança para o torcedor palmeirense. Mas o que se vê dentro de campo é brincadeira. A defesa do Palmeiras é simplesmente ridícula. É inacreditável o número de gols que vem sofrendo e da forma que vem sofrendo. O gol que o Roger Carvalho fez contra é brincadeira. É um jogador que não merecia estar defendendo as coisas do Palmeiras, Gonzalo. Hélio, eu te pergunto. Tá aí você, um técnico, Chuí, outro treinador. Quando que vai acabar com essa infeliz ideia de que trocar técnico é a solução? Pois é, na realidade, como o jogador tem o seu contrato, você não pode ficar mandando o jogador embora, até não sabe quem vai querer e tal. E o técnico você pode dispensar a qualquer momento, pagar a multa, sei lá o que. E o comando tem responsabilidade, meu. Quando um time está perdendo, o primeiro que tem que responder é o comandante. Eu convivi com isso a vida inteira. Mas nós perdemos daquele time que é mais fraco que o nosso. Como é que é? É o técnico que tem que responder isso. A responsabilidade é dele. Que tipo de relacionamento ele tem? Esse time está motivado? Esse time entra em campo como se fosse o último jogo da sua vida? Ou não, vamos lá e tal, esse time é fraco, vamos ganhar. Que papo é esse? Quer dizer, que relacionamento tem o comando? Eu não sei o relacionamento. O Cuca é um grande técnico. Mas será que conhece a personalidade de cada um? Será que todos estão jogando o jogo da sua vida? O treino é jogo e jogo é guerra. Esse era o slogan que nós tínhamos no basquete, entendeu? Então, eu acho que é problema de relacionamento, porque nível técnico tem. Realmente, o time é tão ruim assim. Chuí, no basquete um pouco, é um pouco diferente, ou você vê a mesma coisa? Não,
Existe alguma semelhança, mas a dificuldade maior no futebol é o número de pessoas, né? Do grupo. No basquete, você tem 5 que joga, um grupo de 12, de 8 pessoas que são mais eficientes dentro da equipe. Lá no futebol, 20 pessoas, né? Então demora um pouco mais para acontecer as coisas. Agora, nessa gestão moderna, o gerente técnico do Palmeiras, quando demitiu o técnico anterior, falou Marcelo assim... Marcelo Oliveira. É, o Marcelo falou, não, o time não muda, faz 3, 4 jogos, ninguém está crescendo, ninguém está nada, fazendo nada, e por isso eu vou trocar. Então ele assumiu, né, essa responsabilidade, e assumiu a responsabilidade de contratação também, que é por parte do gerente lá do Palmeiras. E ele deve estar tendo umas noites difíceis para dormir aí. E é lógico que o time vai melhorar. Se passar mais tempo, quanto mais tempo um técnico fica com a sua equipe, mais chance ele tem de se organizar, de jogar melhor, tudo. Né? Só que foi um processo difícil e caro que o Palmeiras está pagando. Legal. Vamos falar um pouquinho do clássico. O Santos enfrentou o São Paulo no clássico paulista. E jogou sem 5 titulares, não é uma desculpa. O Santos jogou sem o Lucas Lima, o Ricardo Oliveira, que serve a seleção do Dunga nas eliminatórias para a Copa de 2018, sem o Thiago Maia, sem o Zeca e o Gabriel, que agora está na seleção principal porque o Firmino foi cortado. Eu entendo que os cartolas do futebol, essa é a minha opinião, eles deveriam mexer, alguns cartolas, a maioria deveria mexer com outras coisas, porque não é a praia deles. Se tirar de um clássico, se bem que paulista, para mim, campeonato regional, não vale nada, essa é a minha opinião, não vale nada. Tirar de um clássico 5 jogadores de um time, no mínimo é uma afronta, é um desrespeito muito grande. Ou você entende que é normal, a seleção é mais importante que se dando os clubes. Você, como Hélio Rubens, que é um cara sensato, coerente, acima de qualquer suspeita. Não, eu acho que tem que haver um acordo entre os órgãos que dirigem o esporte. Então você tem vai ter uma seleção brasileira que vai disputar tal campeonato. Como é que fica o nosso campeonato interno? Quando vai ser isso? Que tipo de movimento nós vamos fazer para que a seleção esteja com os jogadores e os clubes não sejam prejudicados? Porque é cômodo assim, né? Ó, convoca 5 daquele time, 6 do outro. Mas e o salário deles? E o resultado do clube que precisa também? Isso é uma coisa que tem que ser conversado, entendeu? A temporada, o período... Porque senão você não vai achar ninguém que tem razão. Ou todos vão achar que tem razão. Em data FIFA, no mundo inteiro, para-se todas as competições quando há jogo de seleção. No Brasil, é essa vergonha há décadas e décadas. Eu não sei onde nós vamos parar. Sinceridade, os cartolas realmente... Existem dois males no futebol, na minha opinião. Um chama-se cartolagem. Esse dá para ficar, se tivesse gente correta, gente com mais competência para administrar, para governar, gerenciar, enfim, cuidar do futebol, seria melhor. E a outra é a arbitragem, que é um mal necessário. O árbitro não tem como você fazer um jogo sem árbitro. Olha, a gente vai ao intervalo e no próximo bloco vamos ter uma palhinha aqui do que foi Brasil e Uruguai. Não saiam daí. We're a million lonely people. A Casa do Atleta é uma loja de materiais esportivos aqui de Franca, com mais de 8 anos no mercado. Prezamos o bom atendimento, a qualidade, um pós-venda muito bom. Nós temos toda a linha de futebol, basquete, vôlei, natação, handebol, temos a linha de artes marciais. Estamos num amplo espaço em frente ao Clube SESI, na Avenida Santa Cruz 2875, contando com uma grande variedade, um bom atendimento e um ótimo preço. Sabe aquela refeição com aquele tempero caseiro? Barracão Restaurante é o lugar onde você encontra o prato feito, self-service, marmitas e marmitex, sempre acompanhado de uma deliciosa salada. Que fome! Venha logo, Avenida Elisa Verzola Gozuem, 2256, na Vila Scarabucci. Telefone 3702-0060. Barracão Restaurante. Delicie-se!
Chuí Chuá Esportes. Educação e aprendizagem caminhando juntos. Aqui a preocupação com seu filho vai além das aulas. A Chuí Chuá Esportes trabalha com motivação e criatividade. Trabalhamos com basquetebol e futebol. A gente trabalha com um grupo de 4 a 6 anos, de 6 a 8 anos, de 9 a 11 anos, meninos de 12 a 14 anos. Unidade 1, na Rua dos Pracinhas, 741. Telefone 3026-0734. Unidade 2, Avenida Moacir Vieira Coelho, 3000. Telefone 3703-6410. Estamos de volta com o Esporte Mágico aqui pela Nova TV e agora vamos falar do Brasil-Uruguai. Mas antes aqui, uma nota triste. Esse último dia 23, o mundo perdeu um dos maiores jogadores na história do futebol, Johannes Cruyff. O Cruyff, ele foi um revolucionário no futebol. Ele jogou no Ajax da Holanda de 64 a 73, jogou no Barcelona de 73 a 78, ganhou vários títulos pelo Ajax, ganhou campeonato espanhol pelo Barcelona, jogou em outros clubes também, ganhou a Champions League, foi vice-campeão do mundo com aquela Holanda que revolucionou, jogou de uma forma moderna, uma coisa que encantou o mundo em 74, perdeu a final para a Alemanha na Copa da Alemanha. Muitos jogadores e técnicos inspiraram no Cruyff, que jogou no Ajax, repito, no Barcelona e na Holanda. Esse jogador que fez 389 gols na sua carreira, ele teve apenas na seleção, ele jogou 48 partidas com 43 gols. O Cruyff unia Ricardo, Hélio, Chuí, o tático, o ofensivo. Ele jogava de uma forma, ele tinha um estilo de jogar que muitos jogadores e técnicos inspiraram nele. O que a gente vê hoje, Hélio, isso não é nenhum exagero, no Barcelona principalmente, a gente vê em grandes clubes europeus, tem um pouco a ver do que foi, né, do que implantou no futebol esse grande Johannes Cruyff. Cruyff, muito obrigado por tudo que você fez pelo futebol. Você quer uma palinha, Ricardo? Um pequeno comentário, Gonzaga. Nós temos o prazer de ter aqui hoje Hélio Rubens Garcia, que é um exemplo de que teve uma carreira tão vitoriosa e tão brilhante como jogador e como técnico, assim como o Johan Cruyff, que foi esse jogador extraordinário que você disse e foi o técnico que deu origem a essa escola de futebol que temos hoje no Barcelona no começo dos anos 90, Gonzaga. O Pelé, ele não é desse planeta, para quem entende um pouquinho de futebol, respeito, quem pensa diferente, jamais a gente vai ter um Pelé. Eu acredito que o Cruyff, nasce um Cruyff cada 100 anos. A gente vai falar agora do jogo do Brasil e Uruguai, empate em 2-2 em Recife. O Brasil fez 2-0 no jogo e parecia tudo que ia ser um jogo fácil. Mas eu, quando começou as eliminatórias, eu disse aqui que essa seria a pior, a mais difícil eliminatória da história. Uruguai, Ricardo, Hélio, Chuí, tem um time, tem uma identidade o time do Uruguai. A gente não tem muito tempo para falar nisso, Hélio. Em outras ocasiões a gente vai, porque a eliminatória, ela rola, é muito longa e nós vamos ter oportunidades para poder falar. O Uruguai, Ricardo, tem o Muslera, que ele joga no Galatasaray, tem 29 anos, chama ele de veterano, ele é argentino, é naturalizado Uruguai. Um cara que já está com 78 partidas na seleção uruguaia. Ele tem o Cavani, também com 78 jogos, com 29 anos, coincidência. Joga no PSG. E Luis Suárez, com 29 anos também, joga no Barcelona, parceiro de Messi e Neymar. Isso dos três principais jogadores do time do Uruguai. Tem aquela defesa, jogou sem Godín e Gutiérrez, a sua defesa principal. Ele jogou ali com o Quetz, né? O Vitorino, Futilha de um lado, com o Álvaro Pereira, né? Tinha Arévalo Rio, deu um nó aqui, tinha ali no meio de campo o Sanches. Os três atacantes do time deles, que é o Cavani, que é o Cristian Rodrigues e o Suárez, eles ajudam muito o meio de campo, é um 4-3-3. Mas os jogadores, Hélio, eles têm uma função de vir ajudar. Eu te pergunto, Ricardo, foi tudo normal ou esses 2-0, de repente o Brasil mostrou que realmente é um time, é uma seleção um pouco frágil? Gonzaga, o Brasil aproveitou desse sistema defensivo uruguaio que era todo reserva,
fez os primeiros 25, 30 minutos quase brilhante. Foi muito bem, ao meu ver. Gostei muito, inclusive, da adaptação do Neymar como homem de frente com a liberdade. Porém, dos 30 minutos para frente, com a falha no primeiro gol do Uruguai, na falha do Davi Luiz e do Felipe Luiz, dali em diante, deu uma pane. Um fator que o Hélio cita muito, a questão emocional. Simplesmente parece que o time brasileiro entrou em parafuso. Até o Miranda, que raramente falha, jogou absurdamente mal aquela partida dali em diante, e o Davi Luiz foi um verdadeiro desastre. O Davi Luiz não pode continuar como titular nessa seleção, Gonzalo. É verdade. Gente, eu infelizmente, tá vendo? A gente vai conversando, vai falando, o tempo passa. Hélio Rubens Garcia, Chuí, foi um prazer tê-lo conosco aqui. Hélio, receba aqui um brinde da casa do atleta, do Aguinaldo, se você puder, manda, são seus fãs, você... Aliás, você tem fã, não só em Franca, no Brasil inteiro. E o Chuí também receba aí um brinde da casa do atleta. Fez questão, tá marcado aí, Chuí e Hélio, porque um é G e a outra... Eu não vou falar que é GG também, que o Chuí não tá, tá até com porte atlético. Mas, por gentileza, Hélio, você termina, por favor, manda um abraço lá pro Aguinaldo, da casa do atleta. Esse cara é um grande empreendedor, nosso parceiraço aqui no Esporte Mágico. Eu quero agradecer o Aguinaldo pela atenção, pela cortesia, desejando a ele todo sucesso, toda felicidade. E fico muito feliz. E você, o seu garoto propaganda, com o maior prazer, viu? E eu gostaria de, rapidinho, quando, no assunto anterior, que a diferença do craque para os outros jogadores é que ele domina os fundamentos e tem ótima condição física. Aliado a isso vem um aspecto tático, mas o craque é aquele que você vê no futebol, chuta bem com os dois pés, cabeceia bem, desloca bem, tem visão de jogo para servir na hora certa. Tem que ser inteligente. Jogador que não for inteligente não consegue jogar. É verdade. Quem lembra? Ninguém mais do que ele para poder, né, falar, expressar. Chuí, muito obrigado pela presença. Eu prometo que vou lhe convidar para você vir aqui, que você vai ter o campeonato internacional agora em maio, não é verdade? É. Você já está convidado desde agora para vir aqui para a gente poder falar mais desse bonito projeto que é a escola Chuí Chuá Esportes. Muito obrigado pela sua presença. E você também, permita-me dizer, tem cadeira cativa aqui no Esporte Mágico. Que é isso. Obrigado, Gonzaga. Obrigado pela lembrança, pelo presente. É importante a gente ter esse canal, esse espaço para falar do esporte, que o francano é apaixonado por esporte e a gente manter eles atualizados é uma obrigação nossa. Legal, ó, muito bacana. Ricardo Costa, muito obrigado você que esteve ligado conosco aqui no Esporte Mágico. Fiquem todos com Deus e até o próximo programa. For a second or two as he left the pit lane.